Já leva o quarto, já. Leva. Já tira a foto, dá pra ir lá. Fala pra você. Thank you.
lá. Representando o jeito com eles, Dígia. Parabéns. Valeu. Temos o pódio completo de Mineiro. 22. Thank you.
Thank you.
Thank you.
partida do ponto. Jean Cardoso de Moraes. Você perdeu o seu sujeito, seu CNH. Jean Cardoso de Moraes. Seu documento está aqui no ponto. CNHRG. Jean Cardoso de Moraes. Corredor de o ticket do sorteio do seu número do peito. Seus vidros são abertos. Vai lá, fechou os vidros lá.
Boa, Gu! Boa, Bia! Beleza aí, né?
episódio, já, Daniel. Fala, beleza?